Um ambiente intimista e repleto de agradáveis aromas e sabores foi o que os empresários da região de Lisboa encontraram no restaurante da Igreja Maná do Tujal no dia 25 de março. O cocktail serviu de prelúdio para o primeiro clube executivo da primavera e, apesar da chuva, o salão estava cheio. Depois do cocktail, os empresários seguiram para a igreja, onde acompanharam o grupo de louvor em hinos de fé e ânimo. Este clube executivo foi em tudo diferente dos anteriores. E assim sendo, o apóstolo Jorge Tadeu entrou em direto logo a seguir ao louvor e começou por alertar a audiência dos sinais dos últimos tempos. O mundo em si, a natureza, está a mudar. Há os furacões todos que houve e há as pedras que vêm do céu, as montanhas ardentes, como diz Apocalipse. Tudo isso são os inícios desta caminhada para chegar ao Apocalipse. Colocarmos-nos numa posição de avestruz, pondo a cabeça debaixo da terra para fazer de conta que está tudo bem, não adianta. Estou a dizer isto para avisar que a Bíblia está a cumprir-se. E chegando ao âmago da reunião deste dia, o orador explicou o recado de Deus para todos os empresários. Aquele que quiser ser sócio de Deus, parceiro de Deus, outra, colaborador direto de Deus, e outra, investir em Deus, nas ações de Deus, esse vai andar muito mais rápido. Esse vai ter benesses muito superiores. Porque vai estar ao serviço de Deus. Sabendo que o maior talento de um empresário é ser amigo de Deus, foram distribuídos folhetos intitulados Eu Sou um Investidor e os empresários foram desafiados a pensar na mensagem deste folheto durante alguns dias e a fazer a sua decisão solene diante de Deus e de se tornarem verdadeiros investidores nas coisas de Deus. A presença do Espírito Santo de Deus encheu o salão e os empresários foram convidados a ajoelharem-se no altar de Deus para a obra satânica ser quebrada. A unção de vitória e prosperidade foi ministrada em seguida. O altar voltou a encher-se de empresários, mas desta vez com todos tinham projetos especiais e a unção de Deus foi ministrada. No final da reunião, debaixo da presença de Deus, foi recolhida ainda uma oferta especial. Depois, os empresários regressaram ao restaurante para mais convívio, sempre com boa disposição. Não perca o próximo Clube Executivo, não perca a oportunidade de ser um investidor nos projetos de Deus e veja Deus a investir nos seus próprios projetos.